Também, vamos falar sobre o personagem de si, mas pelo menos não vocês estão, vocês descobriram, mas é essa ideia. Nossa, galera. Seca. Eu. Nossa. O YouTube, né? Vamos falar sobre ele. Friday, eu não lembro quem é esse cara, mas acho que é o Orange, que lá gostou. Aston Flash, entre 2 de dezembro de 1947 e 1948. Ele foi criado por Robert Kane e Neil Ennis. O nome dele é Isaac Burr. Ele faz parte de um. Ele. Bem. Mudou. Onde? Achei boss 15. Começou com o Ladão que foi preso na Índia, pela visão. E quando ele conheceu o Kevin Mista. Foi aqui quando eu dava uma cobra, ensinou arte mística para a música indiana. No ano seguinte, ele aprendeu o segredo de Frankie e fez veneno. Ele está sendo material que podia roubar no visão. Na verdade, o veneno das locações e poderiam usar outras pessoas. Depois que Frankie legal que eu não havia passado, ele usou os elementos das guardas para ver as cenas e ele e Frankie escaparam. Ele não, então assinou Frankie como se a gente que vendeu o veneno que aprendeu em primeiro lugar. Na América, ele começa a fazer sobre meia bala em Kansas City. Minha Flash chega, é a primeira vez que se conhece. Ajustar seu plano. Envolvia o Maestro Brown, um futuro violino, na verdade, em 11 de violinista. Se mais uma vez que dos mãos fosse base do nascimento, também fez Brown. Obviamente, suspeito que o violinista abriu o irmão de Flash, seu irmão. Flash, mas ele escapou e rompeu com o suicídio no Rio. Sobreviveu ao seu mergulho no rio e voltou a lutar com o Flash alguns meses depois. Então, ele é um vilão que é inimigo de Kevin, a gente tem pesquisa que Itálicos tinha também para música e para de viajar, para ficar sem dinheiro e recolher a foto. Mas eu me fizer as no vídeo, foi o meu vídeo. Então, conheceu o Farguinho como na versão da 15. Uma mega assumiu a novidade de fez melhor defesa. A história é que ele sabia que o Mike Ball é seu irmão gêmeo, que é um bom nome do seu irmão. João da unidade é gay muitos anos. Obviamente, junto ao seu Patrick, After, Tick é interessante me remover, porque ele tem esse sítio da visão, da memória do mundo. É realmente usou. A barreira funcionou que eu posso, que esses degraus de monstro meio equipe. J. Barry Flash, After Dark Sides. Começou a original dos dois flashes da roda nós juntos. Então a gente tem a galera. Vamos falar sobre probabilidades. Ele tem, basicamente, pessoas comuns que viram em resistível, ondas hipersônicas, instrumento fortes com seu violino mágico, atualmente musical, atualmente de GPS, animação, GPS, animação da justiça. Legends, a música, uma música mais, apareceu em The Flash por meio de Makuta, apareceu uma versão dele levada para Instagram, disse, então foi Anna Burnaquin, marido morreu e ela sumiu, ela também um filho, Max Frantz. Ele já vai ser um espaço de negros sem limites. Edição 8. Esse é uma edição 15 de Batman TBD. Os quadrinhos, tá? Então, pessoal, no videogame não tem ele, tá? Então, não sabia que também não gosto de editar, mas tem dia que às vezes teve algum que foi gravando editar um vídeo meu, né? Tinha semana que não pode ter esse vídeo antes logo, que dá verdade uma semana a gente tem. Eu vi o outro tá péssimo. Eu tenho que. E se inscreva no canal, deixa o like e ativa o sininho.